Servisu Solidariedade no Inkluzaun Hamutuk ho Administrador Covalima distribui fos sacas atustrua basuku hat iha posto fohorem. Serviço Solidariedade Social no Inkluzaun Hamutuk ho Administrador Covalima distribui terça-feira, né? Fos sacas atustrua basuku hat iha posto fohorem. E a distribuição do seu município de Colima, Francisco Andrade, que o subdiviseram at labele hariba contrade, mas bem de valor ba condrexer. Instala distribuição ba fohorem. Ato a torre tane sanne sira nebe ke o in sim kare force ne labele hare ba karon ida rit ne mai be hare ne balo tritu servisu solidar jare no inclusion ko valima kapito asi sa pela ba ato dare pus sukun no aldia continu identifica familia ki betlak sira o di apresenta ba govern o di pele eta apoi te muto hare na fatin observa na fatin Técnico social, levantamento de dados na FATIN, o de Hareba Kari, tem malo que irá enfrentar problemas de René. O governo se responde a tudo que bit, nem bem ia. E a Vivania do seu posto fora, Carlos de Carvalho, até tem, fosse se distribuir para cada sucuída, ou se fique a família de Manolo, ou se sucuar, nem bem a posto fora. Não ajuda-se nem, se lá oferece a comunidade de Hutu. Sucuída. Kakak lima nulu Pak Eman lima nulu nek deh lima nasi. Lebih mau toto. Kalau sudah nela usah mak poti, naik sekian daya, posif suku mak poti. Suku Foren, Fernando Ferreira agradece no ni deklara apoi Johanesan, ne fain premier bes ia liderasa atmosfer musibun ini. Durante tining ini, aposto Foren simun apoi Johanesan ba dal lima. Suku Valima, Carlito Dusreis, ba RTTL.